Alô, bom dia, Jailson Gomes. Não, é sobre um trabalho. Trabalho? Que estranho. Amor, o que aconteceu? Chegou tão cedo, logo hoje, seu primeiro dia. Tá sem a roupa do serviço. O que aconteceu? Fala. Amor, fala alguma coisa, tô ficando preocupada já. O que aconteceu? Você quer saber o que aconteceu? Sim, claro. Fui demitido. Não, não é possível. Seu primeiro dia de trabalho. Isso não faz sentido. Não é possível. Com seu pai, sim. Tudo é possível. O que ele fez dessa vez? O seu pai, ele não é humano. Sabe o que ele fez? Ah. Ele ligou pro meu patrão, pedindo pra me demitir. Nossa, eu não acredito nisso. Eu tô começando a pensar que foi um erro ter casado com você. Mas a culpa não é minha. A culpa é toda sua, Gabriela. Não, a culpa não é minha. Não fala assim comigo, você tá me magoando. Verdade. A culpa é toda minha de ter casado com a pessoa errada. Pai. Oi. Você nunca quer me ver feliz, né? Por que você fez isso de novo comigo? Eu fiz o quê, meu filho, com você agora? Diz você aí. Despediu meu esposo e agora? Como é que eu vou ficar? Você nunca quer me ver feliz. Caralho, da puta. Filha. Você só vai ser feliz na sua vida ao lado do seu pai e da sua mãe. Ponto final. Pai, eu não vou fazer seus gostos só porque você quer que eu viva do jeito que você quer. Eu não sou mais criança, não. Para com isso. Filha, tudo que eu faço hoje é por amor. Tudo. Você já desgraçou demais a minha vida. Não, filha, eu amo você. Eu amo você e não vou me conformar nunca. Viva ao lado desse homem aí. Não sei se eu posso chamar de homem. Filho, abre o olho, filho. Vai morar com sua mãe, com seu pai. Vamos ser felizes novamente, filho. Vem trazer alegria dentro dessa casa. A felicidade sua não é a mesma que a minha. Você tá me fazendo ter tristeza no meu coração com as suas atitudes. Filha, tudo que eu faço é por amor. Me dá aqui esse celular. Doutor Rodrigues. Não quero falar com você não, rapaz. Mas eu quero falar com você. Você vai me escutar. Pode falar. Doutor Rodrigues. Pode vir buscar a sua filha. Tô desistindo do meu casamento. Amor. Você vai desistir mesmo de nós? Tão fácil assim? Sim. Eu vou. Não aguento mais. Tem certeza, né? Então tá. Pai, pode vir me buscar.
trouxe um presente pra você. Amor, nada pode separar nós dois. E vamos viver felizes para sempre. Estou indo embora. Talvez você nunca mais me veja. Mas a culpa disso não é minha. Alô? Justamente eu tava pensando em você aqui agora. Sim, eu aceito aquela proposta. Mas com uma condição. Eu tenho um novo alvo. Dr. Carlos Rodrigues. Vamos nos encontrar. Na Rua Nobre, número 32. Tudo bem, eu te encontro lá. Beleza.